No final do Conselho de Ministros que realizamos hoje, queria comunicar-vos, conforme já tínhamos anunciado, que foi aprovada uma proposta de lei que será ainda hoje remetida à Assembleia da República, na qual se promove uma diminuição das taxas em sede de IRS até ao 8º escalão. Esta diminuição corresponde ao cumprimento de um compromisso eleitoral assumido pela Aliança Democrática e também de um compromisso inscrito no programa do Governo, assumido de resto no debate que ocorreu na semana passada na Assembleia da República. Trata-se de uma forte redução do imposto sobre os rendimentos do trabalho, que abrange os rendimentos dos trabalhadores e dos pensionistas e reformados. Baixam todas as taxas de todos os escalões, com exceção do último. Baixam todas as taxas face a 2023, como tinha sido prometido, e também baixam todas as taxas face àquilo que está em vigor no Orçamento do Estado para 2024. Esta diminuição é estimada pelo Governo, tem um valor global que perfaz face a 2023 uma redução de 1.539 milhões de euros. Sobre o IRS jovem, a nossa proposta, que traremos a seu tempo, não faz nenhum tipo de discriminação sobre níveis de qualificação. É sobre um segmento etário. Aplica-se a todos os rendimentos dos jovens, dos rendimentos do trabalho, dos jovens até aos 35 anos. É, de resto, uma perspectiva bem diferente daquela que está hoje em vigor e também o alcance financeiro é completamente diferente. Só para ter uma ideia de ordem de grandeza, o impacto da nossa medida anda à volta de 1.000 a 1.200 milhões de euros, o impacto da medida que está hoje vigente no Orçamento do Estado, a que também se designou IRS Jovem, anda à volta dos 200 milhões de euros.